Olá pessoal, estou aqui hoje com Tyler Griffin. Vocês conhecem, ele é aquele que junto com o Taylor apresenta os vídeos do Vem Segue-me, vídeos da Scripture Central, que no Brasil é apresentado pela Central das Escrituras, e todos amamos aqueles vídeos, aprendemos muito. E hoje ele está aqui no Brasil, acabou de palestrar no evento da Roble del Sul, o evento do Seminário Sul-Americano. Tyler, primeiro, muito obrigado por estar falando conosco, do Estandarte da Liberdade. De nada, é meu prazer. Eu gostaria de saber de você, como tem sido para você essa experiência de fazer os vídeos do Evangelho todas as semanas, ensinando o Evangelho. Para nós é uma experiência maravilhosa de aprender, mas como tem sido para você apresentar esses vídeos? Puxa vida, o Senhor é tão bondoso, tão cheio de graça para nos ajudar, porque não é um processo simples para preparar e daí para gravar e daí, como se disse, editar. Fica muito difícil, mas Ele nos dá tudo o que necessitamos para fazer este processo cada semana. E eu estou aprendendo muito. Não, muitas vezes estamos ali falando para uma audiência. Sim. E estou falando, ensinando, e eu vou dizer alguma coisa e pensar: puxa vida, nunca sabia isso, mas senti bem para aprender quando a gente está ensinando e falando, e toda glória é por Deus. Perfeito. Vocês estão vendo, ele fala português. Como você aprendeu o português? Explica para as pessoas aqui. Eu servi minha missão aqui no Brasil, em Curitiba. Na época, 92, quando eu cheguei aqui no Brasil, tinha Paraná e Santa Catarina. Foi a missão Brasil-Curitiba. E daí, 4 meses depois que eu cheguei, Florianópolis, a missão Florianópolis dividiu. Sim. E eu fiquei em Curitiba. Agora eu acho que tem Curitiba Sul, sim, Londrina. Isso. Minha primeira área, Tarumã e Bairro Alto, em Curitiba, era uma ala. Agora eu aprendi que tem Estaca Tarumã. Esse é o crescimento do Evangelho. Crescimento é incrível. E tem sua parte lá. Sim. Muito obrigado por ter servido aqui no Brasil e aprendeu português e fala muito bem o português. Ele diz que não, mas ele fala muito obrigado bem o português. Está aqui. Você está aqui hoje para esse evento sobre a nossa mordomia para com as criações de Deus. O planeta, as pessoas, o nosso corpo. Poderia falar um pouco sobre isso? Sim, Deus nos deu todas essas coisas. A Terra, como se diz, você disse, nossos corpos, nossas famílias, e tudo isso é um dom de Deus para nos ajudar a crescer, a ser mais como Ele. E quando a gente olha a Terra e as pessoas conosco como um dom, não como algo para me ajudar ou satisfazer, tudo muda. E agora a gente pode ser mais como Cristo e dizer coisas como: como posso te ajudar? Como posso ajudar a Terra a ser uma beleza de criação.
Que bom, muito obrigado. Ele acabou de palestrar, como eu disse, e vocês vão ver partes importantes dessa palestra dele, que foi maravilhosa. Muito obrigado mesmo. Poderia deixar uma mensagem final para as pessoas que estão assistindo? Sim, a mensagem mais importante é que você é um filho ou filha de Deus. Você é um discípulo de Cristo e você tem um futuro maravilhoso se você fica junto com Cristo no convênio. E Ele os ama. Maravilha. Muito obrigado, Tele. Parabéns. Muito obrigado por tudo que você tem feito por todos nós. Pessoal, Tyler Griffin, continue aqui no Estandarte da Liberdade. Obrigado. Obrigado.